Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Velocidade Alta. Eu sou o Dan Moran e hoje nós vamos dar continuidade na nossa série de 3 episódios sobre os 3 estreantes da Fórmula 1 em 2021. A gente já fez um primeiro episódio contando aí um pouco sobre o Yuki Tsunoda, tá bem legal esse episódio, se você não assistiu, recomendo que assista. E hoje chegou a vez de falar sobre a nova esperança alemã que atende pela alcunha de Mick Schumacher. Depois de 8 anos, o sobrenome Schumacher enfim retorna para a Fórmula 1, dessa vez com o Mick Schumacher. Ele tem 21 anos, nasceu em 22 de março de 1999 e é filho do heptacampeão Michael Schumacher. Uma curiosidade que muita gente não sabe é que no início da carreira, para fugir do sobrenome Schumacher, ele chegou a correr com o nome de Mick Batch, que é o nome de solteiro de sua mãe, e também chegou a adotar o nome de Mick Jr. Tudo isso para não chamar a atenção da mídia, mas obviamente não teve como, e logo depois ele assumiu aí o sobrenome Schumacher na sua carreira. Obviamente ele foi disputado aí tanto por Mercedes e pela Ferrari para que ele integrasse a academia de jovens pilotos dessas equipes. No fim, ele optou por seguir na academia da Ferrari. E claro, ele já fez aí apresentações em carros clássicos do seu pai. Ele já guiou o Benetton B194, carro do primeiro título do pai. Guiou também a Ferrari F2002 e a Ferrari F2004, em imagens que são de tirar o fôlego de ver aí novamente um Schumacher pilotando uma Ferrari. É sensacional, tem aí na internet, basta você dar uma procurada que você acha. Falando da sua carreira, ele fez a sua estreia nos monopostos em 2015, correndo na Fórmula 4 alemã. Ele terminou esse ano em 10º lugar com 92 pontos. Em 2016, ele foi vice-campeão da mesma Fórmula 4 alemã, além de disputar em paralelo a Fórmula 4 italiana e também terminar o ano com o vice-campeonato. Em 2017, ele migrou para a Fórmula 3 europeia e terminou em 12º com 94 pontos e um pódio. Em 2018, ele foi o campeão da Fórmula 3 europeia com 8 vitórias, 14 pódios, 7 poles e 4 voltas mais rápidas. Em 2019, ele migrou para a Fórmula 2 e fez uma temporada bem discreta, conquistando apenas uma vitória na corrida curta da Hungria. Em 2020, ele seguiu na Fórmula 2 e terminou como campeão da temporada com 2 vitórias, 10 pódios e 2 voltas mais rápido. Ele foi confirmado como piloto da Haas para a temporada 2021 e vai fazer dupla com o também estreante Nikita Mazepin. O fato da Haas ter uma parceria técnica com a Ferrari, além da Ferrari também ser a fornecedora de motores para a Haas, facilita porque cria uma brecha para que a Ferrari possa alocar o seu piloto da sua academia para ir ganhando rodagem. Tanto que a Ferrari já deslocou alguns técnicos da própria equipe Ferrari para trabalharem na Haas em 2021 ao lado do Mick Schumacher. Para finalizar, passando a minha opinião rapidamente, o Mick Schumacher demonstrou aí nas categorias de base que ele é um piloto que no primeiro ano numa categoria nova, ele costuma ter um ano de aprendizado. Foi assim na Fórmula 3 europeia e foi assim no primeiro ano também de Fórmula 2. No ano seguinte, depois ele foi lá e despontou e foi o campeão. Então, isso pode ser um indicativo de que nesse primeiro ano da Fórmula 1 ele procure apenas aprender a entender a categoria, a explorar os limites do carro, para aí sim, numa próxima temporada, em 2022, ele já buscar aí ser mais competitivo. O que pode ajudar também esse primeiro ano de aprendizado é o fato de que a Haas não vai desenvolver o carro de 2021. Ela já declarou que está trabalhando no carro de 2022. O carro de 2021 é o carro de 2020 adaptado para as mudanças no regulamento. Então, ele pode ter um ano bem difícil em relação ao que o carro pode apresentar. Então 2021 deve ser um ano aí de muito aprendizado e de pouco destaque, se é que a gente pode dizer assim. E confesso que vai ser muito interessante ver novamente o sobrenome Schumacher na Fórmula 1. Todo mundo que acompanha a categoria sabe que esse é um sobrenome de peso, é um sobrenome histórico. Então ver ele novamente na Fórmula 1 é realmente algo emocionante. E, obviamente, a gente tem que ficar de olho em Sainz e Leclerc, porque o Mick está sendo trabalhado para ser um piloto Ferrari no futuro próximo. Então, dependendo de como for aí os primeiros anos dele na Fórmula 1 e dependendo do que Sainz e Leclerc fizerem ou deixarem de fazer na Ferrari, um deles pode dar a vaga aí no futuro próximo para Mick Schumacher, que obviamente é o maior sonho da Ferrari nesses últimos anos de que chegue na equipe italiana. Mas enfim, eu quero saber a sua opinião sobre o Mick Schumacher, o que você acha dele, o que você espera dele em 2021 na Fórmula 1. Conta pra mim nos comentários e a gente se vê num próximo vídeo. Eu vou ficando por aqui, aquele abraço, valeu, fui!